É a mesma coisa com debug e teste. Quando você usa o debug, que é uma, forra, uma ferramenta de depuração, é uma ferramenta de diagnóstico, para fazer os seus testes, você vai precisar empregar alguns esforços adicionais, porque o debug não foi feito para testar. O debug foi feito para diagnosticar. E, e como eu disse, às vezes ele é a sua única opção, infelizmente. Aí, aí a gente não tem o que fazer. Mas você precisa ter ciência de que quando você faz essa opção, você está fazendo um esforço desnecessário. Eu estou explicando isso porque eu não acho que seja um problema gigantesco se você está usando o debug para testar. Até porque não sou eu que estou trabalhando, é você. Esse esforço adicional é você que está fazendo, não sou eu. Mas a maioria dos devs toma essa decisão. Sem ter consciência do ônus que está pagando.